Olá, pessoal, tudo bem? Para quem não me conhece, meu nome é Thiago Prux, sou um dos sócios da Capitalismo. Nós somos uma empresa de análise e recomendações de investimentos e hoje eu vou fazer a segunda parte do vídeo, né, complementando da semana passada, Barganhas da Bolsa. Quero só deixar um recado rápido, pessoal. Nós tínhamos feito uma promoção do nosso produto Full Trader, né, que tem a nossa estratégia de médio prazo rastreador de tendências. Batemos todos os recordes aí de venda e muita gente pediu para a gente postergar a promoção nós vamos postergar até amanhã, quem não conseguiu comprar pode tranquilamente, né? depois no final do vídeo eu vou mostrar o, o, o nosso produto, fazer a compra do Full Trader com 22% de desconto e agradeço todo mundo aí pela forte presença nas compras, tá? Lembrando que esse é um dos nossos carros-chefe, uma das estratégias aí que o pessoal, dos nossos clientes aí mais gostam, tá? Mas hoje vamos falar um pouco a respeito de barganhas da Bolsa. Na semana passada eu trouxe alguns ativos aí que estavam operando abaixo do valor patrimonial e lembro, né, pessoal? Esse tipo de ranking aqui não é recomendação, né? É mais uma desculpa para a gente falar a respeito das empresas, tá? E a gente tenta fazer uh, sempre com ativos diferentes para não ficar falando sempre dos mesmos, né? Porque às vezes eu vejo o pessoal falando no comentário: Ah, mas tem outro que tá mais barato, com certeza, né, pessoal? Mas a gente cuida porque senão todas as semanas a gente vai acabar falando a respeito das mesmas empresas e é bacana até comentar a respeito daqueles ativos aí que estão fora do radar. Então, o PVP, pessoal. Ele relaciona, né, ou relaciona o preço de mercado pelo valor patrimonial por ação. Então, o preço da ação dividido pelo valor patrimonial por ação. O valor patrimonial a gente entende aqui como o dinheiro dos sócios. Então, se o preço de mercado tiver, por exemplo, R$ reais e o valor patrimonial por ação 14 o PVP é 1,43, significa que a ação está sendo negociada a um valor 43% maior que seu valor patrimonial. E lembrando que é normal, né, pessoal, porque quando a gente compra uma ação. Né? A gente compra também a expectativa de crescimento da empresa e é normal operar acima do valor patrimonial, e até porque nós temos uh, empresas também, né, que tem o valor patrimonial menor, né? Inclusive tem alguns setores aí que o valor patrimonial é super elevado, né? O indicador é seis vezes, sete vezes, oito vezes, enfim. Então é importante que a gente compare também com os ativos do mesmo setor. Na semana passada nós vimos, falamos um pouco a respeito de Mil Elbor. Marco Polo, Neo Energia Aliar, Sanepar, Copaz, HFIS Vou deixar o vídeo aqui na descrição e nos comentários para quem não assistiu. E hoje vamos falar a respeito dessas empresas aqui, começando com a BR Malls. Né, pessoal, do setor de shopping centers, é uma das maiores operadoras aí do, do país. É um setor que, historicamente, ele é resiliente. Né? Sempre quando a gente pegava uh, os números de shopping centers aí, na dimplência era baixa, a vacância era baixa mas dessa vez a crise pegou bem no setor resiliente, né? E mesmo que só 20% das pessoas vão nos shoppings para comprar, a gente tem essa questão de usar os serviços, lazer, refeições, enfim, uh, pegou em cheio, né, pessoal? Fechou loja, fechou tudo, fechou estacionamento, fechou cinema, aumentou a inadimplência, muito lojista saindo. Então é um setor que pode demorar um pouquinho para se recuperar as empresas, né? Claro que se a gente tiver uma reabertura se as vacinações acelerarem, é possível também que a gente veja as ações já se recuperando no curto prazo, justamente pela expectativa do pessoal dessas empresas se recuperar no longo prazo. Tá? Aqui a BR Malls, uh, hoje, do, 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 já, ela já retomou a atividade em 29 empreendimentos, então ela está com um total e é quase 95% da área bruta locável já reaberta. Né? Foi uma empresa que passou por uma reestruturação grande aí nos últimos anos e quando ela ia começar a divulgar melhores resultados, justamente nós tivemos a crise. Né? Ela estaria ali fazendo par com a Line Sonai, né, que tem as duas uma qualidade um pouco inferior, apesar dos múltiplos, dos preços menores, e acima aí nós temos Multiplan e Iguatemi, que tem uma gestão melhor, né e tem alguns ativos aí em termos de localização melhores também mas a gente gosta de BR Malls e gosta do setor e para quem tem um pouco de estômago é um setor bacana aí pensando no longo prazo nós temos aqui o ABC né pessoal o banco ABC 074 vezes né foi um banco fundado lá em 1989 né? com o controle do Roberto Marinho e Art Bank Incorporation, em 87 esse banco comprou as ações do Roberto Marinho e fizeram um IPO, em 2007, sendo que um dos, hoje o ABC é um dos poucos bancos brasileiros a contar com controle internacional e autonomia local. Né? A gente tem essa questão do Arab Banking uh, por ter sede no Bahrein, né? Isso tem gente que não gosta, né? Por, pelo controlador estar tá lá fora, mas sempre que o banco uh, precisou, o controlador se fez presente. Né? O banco é bem interessante. Ele, ele atua uh, voltado aí para atender empresas, basicamente de médio e grande porte. Acima de dois bilhões de reais de receita, tem estratégias focadas justamente nesse core da empresa, então é bacana quando a empresa quer crescer já fazendo o que ela faz justamente por ter um potencial de crescimento bacana, e além disso, o banco pretende aumentar a participação em operações de mercado de capitais e fusões e aquisições que devem acelerar aí nos próximos anos. Além disso, o banco ABC é um banco sólido, né? Pessoal, é, é, é reconhecido aí pelo bom pagamento de dividendos e em termos de gestão de risco é extremamente conservador, tá? Então é uma empresa bem interessante aí para quem gosta do setor bancário, diferente dos bancos de varejo aqui o banco ABC. Temos aqui a Eletrobras, né, pessoal? Como eu já comentei algumas vezes, o pessoal da análise uh, gosta de Eletrobras para quem pensa, né, em privatização da companhia, já que para longo prazo hoje nós preferimos Empresas privadas, mas na parte de transmissão, tá? que tem uma, uma resiliência, uma previsibilidade melhor hoje, né? E a questão da Eletrobras é, é não deixar para o ano que vem nessa né, possibilidade de privatização da companhia, porque ano de eleições pode complicar um pouco para sair a privatização. Né? Sendo que o pessoal entende que seria mais fácil privatizar a Eletrobras, até porque poderia se pegar com, com esse dinheiro né, se, se evitar. Que nós tivéssemos aí, por exemplo, o um aumento da, das contas de luz né, nos próximos trimestres. tá Mas, como eu falei, só né, tem que controlar essa questão aí de que, se ficar para o ano que vem, pode ser um pouco complicado esse processo de privatização. Nós temos alguns bancos aqui, né, pessoal? O Banco do Brasil 073, BMG 0,68 e o Banrisul 0,59 vezes aqui. O Banco do Brasil, né? Claro, esteve envolvido aí nessa polêmica de saída de, de presidente da, da companhia quando a gente olha para o banco ele tem uma forte presença no setor de agronegócio e também de administração pública então tem uma carteira bem defendida né a questão é que essas a possibilidade aí de intervenção no banco acaba sempre trazendo volatilidade é um banco que tem ativos para vender né infelizmente mais uma vez ali, o IPO do banco BV foi cancelado e está muito barato né pessoal assim como o Banrisul, né? Eu já comentei algumas vezes que a gente diminuiu a nossa exposição em banco, aí, bancos nos últimos anos. Mas para quem quer pe pegar bancos descontados e que podem pagar bons dividendos, os dois bancos aqui são interessantes, né? O Banrisul é o maior banco do Rio Grande do Sul, um banco aí que tem mais de 90 anos de história e também, né? Por lei e por contratos, tem algumas coisas que só podem ser feitas com o Banco do Brasil, só podem ser feitas com o Banrisul, né? O pessoal da análise acha difícil a privatização de qualquer um deles. O que poderia sair aqui a parte de cartões de crédito do Banrisul, sair alguma privatização? Já o BMG, pessoal, ele é muito forte em consignado, tá? Inclusive, a referência nacional foi um dos primeiros que lançou cartão de crédito consignado, acho que foi em 2004, 2005. Mas o pessoal da análise entende aqui que tem algum risco de dar algum problema na empresa em função desses contratos de consignado, tanto que sempre que nos perguntam a respeito de BMG, a gente fala que seria mais interessante ficar posicionado num banco PAN, por exemplo, tá? Agora em termos de múltiplo tá barato, apesar da gente não recomendar, mas tanto Banco do Brasil e Banrisul não teríamos restrição para quem quer pegar dividendos e bancos que estão bastante bastante descontados, tá? Nós temos aqui também a Tecnisa, né, pessoal? Que é uma empresa bem antiga, né? uma empresa que vem passando por um produto por um, por um momento de reestruturação. Na verdade, desde 2000, de 2016 para cá a empresa vem dando prejuízo, é né? uma empresa bem antiga, tem mais de 40 anos de mercado e eles cresceram muito a partir de 2007. Né? Nós tivemos aquele boom de empresas na Bolsa ali, 2006-2007, um monte de construtores entrando na Bolsa. Eles foram tentar fazer um movimento de crescimento mais acelerado, diversificaram territorialmente, né? Mas o crescimento não foi feito de maneira adequada, não foi rentável. Pelo contrário, a empresa teve que se voltar atrás, como diz o outro, nos planos. E a partir de 2015 eles voltaram a atuar basicamente aí no mercado de São Paulo, lembrando que a empresa é controlada pela família Nigri, né? Que é bastante tradicional no, no setor. Nós não gostamos dessas empresas, tá, pessoal? Nem Tecnisa, nem HFISA, que eu tinha comentado na semana passada, nem a Elbor. A gente entende que tem empresas mais redondinhas nesse setor e esse setor pede empresas mais redondinhas e mais conservadoras, porque ele é um setor que, que tem bastante volatilidade, é um setor bastante sensível. né? Então, Cerela, MRV, Cury, são empresas mais interessantes do que essas. Agora, claro, quem acredita... Em reestruturação dessas companhias, né? Tanto a Elbora grafisa e a Tecnisa podem ser oportunidades aí de investimentos. Nós temos aqui a Josapar. Eu não lembro se eu já falei alguma vez aqui a respeito da Josapar. Ela não é nem uma small cap, é uma micro cap. Ela vale pouco mais aí de 380 milhões de reais em bolsa. É uma empresa muito antiga também. É uma empresa gaúcha. Tem mais de 90 anos de mercado. E ela é reconhecida aí principalmente pelas marcas de arroz Tio João, tem a o Meu Biju também, que tem arroz e feijão, tem a Supremo, né, que é a marca de adubos e fertilizantes especiais, além da SupraSoy, que são aqueles produtos à base de soja. Tá? A, a Josapar está entre as 100 maiores empresas de agronegócio do país, tem receita aí nos últimos 12 meses de 1,5 bilhão, além, claro, de ter produtos exportados aí para mais de 40 países. É uma empresa que tem um float baixo, tem uma liquidez baixa também, e esse tipo de companhia é para aquele investidor que gosta de pegar ativos que estão totalmente fora do radar, mas que tem uma possibilidade de no futuro né, melhorar em termos de governança ou em termos de liquidez das ações. Né? A gente viu um movimento bem parecido na Panvel e na Irani Celulose, né? que eram empresas que praticamente não tinham liquidez, né? as empresas atuaram nesse processo, né, para dar liquidez, melhorar em termos de governança. Então é possível que no futuro isso aconteça com a Josapar também, tá? Lembrando que no setor a gente gosta e acompanha bastante a a Camil, tá? Então a Josapar é uma empresa bem, bem redondinha, tá? Nós temos aqui a Iosp, né, pessoal, que é a maior produtora de rodas do mundo, uma das principais produtoras de componentes estruturais nas Américas. Ela tem o um, uh, um resultado muito vinculado a, principalmente à a parte de veículos leves, então acabou sofrendo mais do que outras empresas na crise, como a Randon, como a Tupi, ou como a Frasley, inclusive como a Metal Leve. Né? Inclusive, os últimos resultados de OSHP vieram muito ruins, e a empresa já vinha numa fase de reestruturação. Né? Então, eles já estavam se reestruturando, inclusive com, a, com o fechamento de algumas, de algumas plantas, né? e esse, e esse movimento de crise. Veio até para acelerar esse processo. tá? Então eles devem se reajustar, uma empresa que, principalmente por essa exposição no mercado europeu, né, no mercado norte-americano, tem uma possibilidade boa de recuperação já a médio prazo, à medida que o setor vai se recuperando. A única questão que ficou negativa né, é que eles devem, em função da crise, ter um crescimento menor na Ásia. Tá? Também é uma empresa que tem mais de 100 anos de mercado aí, é ó e finalmente a Demil, aqui, né, pessoal? 0,56 vezes, né? A Demil Varejo Farma, que eh, é uma rede de drogarias formada pelas aquisições das bandeiras Drogas mil Pharma Life, Drogarias Tamoio, Drogaria Rosário, né? Basicamente eles atuam no Rio de Janeiro, Distrito Federal, Goiás, Mato Grosso e Tocantins e tem em torno de 200 lojas. A Demil faz parte do grupo Pro Farma, né, pessoal, que é uma grande distribuidora. De medicamentos, lembrando que a ProFarma também tem ações na bolsa, né? E a Demil é nova, né? Inclusive foi meio atrapalhado o processo de IPO, né? Tanto que as ações desde o ano passado, quando eles abriram capital até agora, vem num movimento de baixa. Eles captaram em torno aí de 460 milhões de reais para a estratégia de crescimento ajudar na amortização de dívidas e também na parte de capital uh, de giro, né? E eles têm uma estratégia parecida com a da Panvel. Que é ganhar market share do mercado que eles já atuam. Né? Outra questão importante aí que talvez tenha atrapalhado foi um pouco de desconfiança do mercado com a Profarma, né, que é o controlador, já que historicamente a Profarma sempre foi uma empresa que prometeu entregar resultados e nunca conseguiu entregar esses resultados. Né? E além disso, a gente tem essa questão aí da, da possibilidade de conflitos de interesse, já que a Demil. É uma grande cliente da, da Profarma. Tá? É um negócio complicado também, né, mas que pode valer a pena aí para quem acredita na recuperação da companhia. Está tá bastante defasado, foi judiado, como diz o outro, aí, as ações caíram sem parar depois do IPO. E é um setor que vai passar por uh, consolidação. Né? As empresas, para crescerem nesse setor, têm que abrir farmácias, vai ter um movimento de interiorização, isso é certo. E o, o, o setor vai se consolidar aí nos próximos anos. Então existe a possibilidade da Demil, inclusive, ser adquirida ou dela entrar num processo aí de adquirir outras redes. né? Mas hoje tem empresas mais redondinhas, né? como a Pag Menos e a Panvel, e claro, tem a, a droga raia, né? Só que aí é outro patamar de preço aqui, o, o PVP da droga raia é muito acima do que esse aqui da, da Demil, mas assim como eu comentei das empresas de constru, construção. Para quem quer pegar um ativo baixo e acredita na reestruturação da empresa, pode ser uma boa opção também. Tá certo, pessoal? Essas informações que eu queria passar para vocês, vou deixar também aqui o portfólio Thiago Prux, né? Que, nós temos, que é o meu portfólio de investimentos, mas nós temos um analista que cuida desse portfólio. E aqui nós temos empresas também de recuperação, empresas que estão abaixo do valor patrimonial né, e que têm um potencial de crescimento interessante de longo prazo. Lembrando que esse portfólio faz quatro anos agora, faz quatro anos que a gente segue as recomendações da Capitalizo e ele tem uh, operado aí bem acima né, dos, dos indicadores de mercado: Ibovespa, SP e CDI, enfim, tá? E a, aqui é só a parte de longo prazo, que basicamente aí é uma carteira de ações. Como eu tinha comentado, né, pessoal, para quem quiser utilizar o cupom rastreador 22. É esse produto aqui que, que ele dá, a, dá direito, né? Que é o produto Full Trader, que são as recomendações de médio e curto prazo, Day Trade, Swing Trade, o rastreador, long, short, opções, e mais as recomendações do Invista em Ações, que são as recomendações de longo prazo, tá? Lembrando, né, que quem quiser tirar alguma dúvida pode ligar para a gente, 439127. Pode mandar o um e-mail para o contato E quem preferir, pessoal, já pode nos chamar aqui uh, no WhatsApp, né? o link vai estar aqui na descrição. Podem mandar um áudio, uma mensagem, que com certeza a gente vai atender todo mundo com a maior satisfação. Tá certo? Grande abraço a todos e até mais.